Olá, eu estou aqui novamente no meu piano azul, viu? Que eu realmente, enquanto não pintei esse piano com esse tom de azul, eu não sosseguei, eu gosto muito. E aí, eu queria falar com vocês que tudo que eu tenho feito ultimamente, de ter vindo aqui pro piano, relembrando muita música com vocês, tem sido momentos muito mágicos. Porque quando a gente toca realmente, a gente se eleva, a gente viaja, a gente lembra de coisas boas, que o bom na vida é isso, é lembrar de coisas boas, né? Então, realmente, eu tenho vivido isso. Espero que tenha sido isso para vocês também. Que esse canalzinho aí, que tá assim nascendo, pequeno, mas que tá bem carinhoso, que tá bem entre nós, né? Eu tô muito feliz com vocês que estão participando do canal comigo. E se vocês quiserem comentar com as amigas, com os amigos, para poder eles virem aqui também se juntar a nós, o meu filho quer muito que a gente chegue aos 1.000 inscritos, porque aí ele já anda sozinho o canal. A gente diz assim, ele diz isso. Mamãe, aí não precisa da gente ficar depois querendo fazer colocar mais coisas, mais anúncios para poder ele andar, não. Ele já vai sozinho por ele mesmo quando a gente atinge 1.000 inscritos. Então é por isso que a gente tem pedido a vocês que cheguem aos 1.000 inscritos. E realmente seria uma delícia para mim ter 1.000 pessoas aí que estão curtindo as músicas comigo. Hoje eu vou tocar uma música que tem lá uma história bonita, né, de há muitos anos atrás também, que Chico Buarque, que eu acho que é o autor, não tenho certeza, me ajudem aí, porque aí é muita coisa que eu faço artesanato, venho pra cá correndo, não tenho tempo de pesquisar, de verdade, viu? Aí às vezes meu filho que vai lá e pesquisa, a gente faz isso tudo com muito amor pra vocês. Eu vou tocar Valsinha, é realmente uma valsa linda, com uma letra linda, vocês acompanhem embaixo, que com certeza ele vai colocar a letra pra vocês, e vocês vão se encantar com a letra dessa música, ok? Então vamos lá. Vocês aí me perdoem às vezes qualquer errinho, acreditem, eu fico tão entusiasmada, eu fico tão perdida nesse mundo da música, da melodia, que até de repente esqueço um pedacinho assim, parece que eu saio do ar aqui realmente, viu? Olha, um beijo pra vocês, espero que vocês tenham gostado.